Hoje vamos falar da PIS. E na área de marcha, as people como se sente. Nem todas as pessoas podem tomar, né? Socorro médico, pelo amor de Deus, né? Não há tomar, não há me culpar, né? Procure o médico antes de tomar e na área de marcha, né? É problema duro, né? É problema que sim, né? É problema como, né? É problema duro.